Isso é pouca gente. Aliás, não tá aí ninguém. Enganaste, meu! Ele está a fazer desenho lá. Comigo? Comigo está a esquecer, ainda não vou fazer isso. É verdade ou mentira?
escala. Vai escala. Nessa merda tu não me consegues fazer, bem fixe. Vai, leva uma com os dentes, vai, ela não tira esta foto aí. No Rally do Algarve encontrei pouco, já notava que foi a boa ideia. Puta que pariu, pá, eu vou dizer. Vai lá sentar aqui, que é para fazer aqui. O gajo é este aqui, lá. Quem é este gajo? Vem o gajo de Barcelos, estou a ver que sim, espera um bocadinho agora. Chegando uma bandeira. Andou. Thank you.